molecada, beleza? Pelo jeito, último ou primeiro rolê do ano, eu sei lá como que eu vou colocar esse vídeo. Mas estamos aí, ó. 6 motos em total com a minha. Vamos descer até Garu, volta agora, tuba, não sei. Vamos lá. Vou fazendo os flashes dos vídeos. Terceira no forte. Já vi que é sangue no zóio essa turma. Cê é louco, tio? Caminhãozinho malvado. A gente vai perder o boné já, velho.
lá, gente. Ai, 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 meu Deus. Gelei o rabo aqui. Mais um corredorzinho nervoso. Ai, ai, ai. Descendo a serra com a galera aí. Fire Bright. Ele tá passando. Já está se aproximando ali. Yeah.
já tinha, passa aí. Ficou bonito na foto. Isso aí que é uma galera unida, ó. Todo mundo espera o outro. Olha lá do outro lado, velho. Que legal, ontem era chuva, hoje tá sol. Ah, que tesão. Olha a zica, velho, olha a zica. Esse trecho é foda. Caminhão torrando longe de freio. Passar o ronco. Mas da polaca já sabe as maldades aqui já. Olha. Não é que deita bem, velho. Carenado, ah, tem que deitar, né, velho? Tesão pra cara aí, carenado. Alguns aí já. Ah, o Cleiton, doidão, velho, já tá lá, velho. Esse Cleiton é maluco da cabeça. Ó, ó.
fãs gostam, né? Seus malucos, velho.